Eu acho que é a altura do facão do cão, mais ou menos. Mas alto que a cadeira é pouca coisa. É, essa cadeira era bem baixinha, né? É. Tá bom, vem cá. Pega a cadeira, pega a cavadeira. Cadeira e cavadeira. Menino. Pra cá, vem, amor. Meu, vou colocar só um. Olha o carrinho, oi. Espera ver o carrinho aqui, ó. Oi, o carrinho, mamãe, oi. Brum. Cadê esse aqui? Cadê esse aqui? Vai dar certo. Quebrou. Lá na floresta, é, mãe? Você tá gostando, minha princesa? O que nós estamos fazendo aqui? A gente tá preparando pra dormir e comer marshmallow. Fala, minha filha, o que você tá fazendo aqui? Eu tô dormindo na barraquinha. Olha pra lá. E eu tô conseguindo comer o fogo. O marshmallow. Vai comer o quê? Olha aqui. Comer o fogo. Vai queimar minha boca. E é pra comer o quê? Marshmallow, oxi. Não pode botar no chão não, tá? Aqui, ó. Essa pontinha aqui é que a gente vai botar o marshmallow, entendeu? Olha só o menino da rede. É. Você sabe assar marshmallow? Não pode colocar dentro do fogo não. Vai ficar quieto, Cor?